Olá, o meu nome é Mónica Gonçalves. Uh, estou aqui como representante deste projeto de, de moda, um, focado na, nas potencialidades do chocolate. Este ano o desafio uh, está relacionado com a questão de meios sustentáveis, com a degradação do meio ambiente, enfim, e para isso fiz uma, uma longa pesquisa em que reparei que o Corvo tem os dois conceitos muito, muito presentes, que era parte da extraição do mundo global, que era no caráter de símbolo de moda tanto que se formos a pensar em filmes icónicos, como é o caso da Maléfica, o corvo tem um, uma postura e uma presença muito, muito afirmativa. Aqui, em parceria com os mestres pastelãs, temos a concepção de uma, de uma coleção inspirada no degredo, mas sempre com um toque moda, que é simbolizado, como eu disse inicialmente, pelo corvo, peças muito fluidas, uh, conjugadas uh, por estruturas metálicas que ajudam a enaltecer todo um volume de uma coleção. Inspirada sempre no trabalhar do chocolate, de uma forma quase de, de escultura e de, de, de um aviamento.